É, pessoal, o ano de 2020 está acabando. A gente está aqui vendo essa chuva, acompanhando a chuva na varanda. O que a chuva faz é lavar tudo que ficou para trás. E eu já fiz esse vídeo umas duas vezes, mas a câmera deu problema. Eu não consegui e adiante com a filmagem. Mas agora eu decidi retomar a filmagem, aproveitando esse momento de chuva, que eu adoro. Então vamos pensar como foi o ano de 2020. O ano 2020 não foi tão ruim. Eu fiz um vídeo sobre 2019, e esse vídeo o pessoal achou ele muito para baixo, sabe? Muito depressivo, muito... é muito down, vamos dizer assim. E eu achei que não tinha exagerado. E na verdade 2020 veio bem pior do que 2019. Só que para mim nem tanto. Fiz as minhas restaurações, terminei o que tinha que terminar. Tô trabalhando embarcado, já fiz vídeo falando sobre isso. E eu nesse ponto eu tenho que agradecer, porque de uma certa forma também tive saúde. Consegui fazer as coisas que eu queria. Assim, fiz algumas coisas, né? Porque trabalhar embarcado não é como a gente, como o glamour que as pessoas pensam. São várias coisas que se complicam. Você não faz uma programação mais do que uma semana para sua vida. Logo depois você entra em quarentena. Mas eu achei que esse vídeo agora que eu tô fazendo tá um pouco mais leve do que o vídeo que eu fiz anteriormente, que eu não consegui carregar no YouTube. Então eu acho, particularmente, que o ano 2020 não foi todo ruim. Muita gente teve um ano péssimo. Para mim não foi um ano tão ruim. Os meus planos continuam sendo os mesmos, ou seja, trabalhar, restaurar somente o meu material, deixar quieto alguma restauração de eletrônica que o André possa fazer para mim. Não posso trocar de carro. Não posso viajar. Então, o ano de 2021 vai ser uma continuação de 2020. Eu vou estar embarcado na virada do ano. E daí você pensa, bom, se você vai estar embarcado, você não vai festejar. Festejar para mim já não faz mais diferença. Então, 2021 vai ser como se fosse uma emenda, vai ser emendado, sabe? Então é continuar o que está sendo feito, melhorar onde errou, e jogar o jogo que tem que ser jogado. Ou seja, tô longe da família, tô longe dos amigos, paciência. Foi isso que o destino me reservou. Então, para aqueles que desejam que o ano de 2020 se encerre e 21 seja um ano completamente novo, aqui vai o meu cumprimento, vai o meu abraço, e a gente se vê em 2021. Para aqueles que acham que há uma continuidade, ou seja, o ano novo ele não representa nada, a virada, o Réveillon não representa nada, estaremos juntos aqui batalhando por mais um ano de vida. Ok, pessoal? Espero que vocês estejam com saúde e que vocês consigam desfrutar esse momento como eu estou desfrutando agora. Um abraço.